if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when... Oi gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Mas antes desse vlog começar, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, comenta, compartilha e me segue no Instagram, vai estar aparecendo bem aqui na tela e também vai estar assistindo o vídeo. Iniciando mais um vlog aqui pra vocês, gente, na terça-feira. Vocês irão no começo do vídeo que eu tava esquentando só, no caso, um bolinho que a mãe fez pra pai levar, né, pro trabalho e deixou um pedaço pra mim, aí eu só fui esquentar mesmo, que é aquele bolinho de mortandela mesmo, gente. Eu já fui deixar os meninos, tá? Eu deixei eles na ponte só hoje também, por conta que dessa noite choveu. Então tava o tempo muito nublado. Na hora que eu tava com eles lá na ponte, esperando o ônibus, na hora que o ônibus já tava vindo já pra pegar eles, começou a chuviscar. Eu já não ia levar eles mesmo hoje, não. Já ia pedir pra Jari levar já pra na hora da volta, eu acabar não tomando chuva, né? Aí mesmo assim a Jari levou eles, né? E acho que é isso, gente. É, por enquanto é isso. Tem outra coisa que é pra me fazer ainda hoje. Só que eu só vou fazer acho que é à tarde, aí eu nem vou gravar pra vocês, porque não consigo, né, gente? Eu vou precisar do celular pra poder fazer essa coisa. Que é, vou ter 4 trabalhos pra fazer da escola. Não, eu não acumulei trabalho não, tá bom? É só por conta que a gente ficou muito dias sem aula. A gente tava tanto sem aula online quanto sem aula presencial. Então o professor passou essa atividade, os trabalhos tudo uma vez. E eu acho que todos os trabalhos valem 10 pontos, por conta que a gente não tá em novembro e nós ainda não fechou a terceira unidade. Então, ele passou 4 trabalhos de 4 matérias diferentes tudo uma vez. Mas eu vou deixar pra fazer isso à tarde. Porque aí eu tô a tarde toda pra mim fazer. Geralmente durante a tarde eu não faço nada, então eu vou aproveitar pra fazer esses trabalhos, né? Mas eu vou deixar pra fazer tudo de tarde, já tenho tudo anotado, já pra mim fazer certinho, né? Ele já explicou tudo direitinho. E hoje a carne, por enquanto, que eu sei que vai ser feito, vai ser a carne que é frango. Acho que vai ser só arroz, feijão e frango mesmo. Mas aí eu vou vendo o que eu vou fazer, se mais rápido eu vou fazer outra coisa, não sei. Vamos ver aí, né, ao decorrer do dia. And I've been screwed, dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my lay dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. Gente, vocês viram eu cortando alguns temperos,
Cabaça é uma verdura ou um legume? Eu creio que seja legume. É, vamos dizer que é legume. Aí aqui a gente tá cortando tempero pra baião. Aqui tem feijão aqui dentro, tá? Esperando ferver agora só pra poder colocar água mesmo, já tá temperadinho. Tampa. Fazer baião, né? Aqui a tampa. Peraí. Tampa. Pra ferver mais rápido. E aqui tá a cabacinha, já tá, ó. Tá fervendo já. Coloquei todos os temperos também, gente. E seco também. Aí você tá cozinhando mesmo aí agora. E a gente não vai fazer baião, não. Eu vou fazer só arroz, feijão e macarrão. Só que aí mãe deu vontade de comer baião. Aí vai fazer agora. Vai fazer macarrão ainda? Aí ela vai fazer macarrão ainda. E o frango vai ser como? Cozido. E o frango vai ser cozido. Que aí, gente, tem uns pedacinhos de carne aqui, ó. Do dia que não assou ainda a asinha e a coxinha de frango. Aí tem um aqui, aí eu vou esquentar pra mim poder almoçar. Vou esquentar ela pra poder almoçar. É bom que não precisa deixar um pedaço separado pra eu. Já como já que tem aqui, né? Gente, essa comida tá tudo no fogo. Tudo não, já falta o frango. É, no caso aí eu coloquei a água do macarrão lá pra ferver também. Aí eu tô descascando essas cenouras aqui, gente. Bastante cenoura. Pequenininhas mesmo elas. Que é pra poder fazer bolo. E aqui em casa tá com muita cenoura. Muita cenoura mesmo. Aí tem que aproveitar o máximo, né? Aí como mãe ultimamente... Depois do forno, né, a gente tá fazendo muito bolo, de todos os tipos, a gente gosta de estar fazendo bolo mesmo. A gente farra o bolo sempre, corta e guarda na geladeira, por conta do calor, né, pra durar mais tempo. Mas aí a gente tá fazendo cenoura dessa vez, mas vai fazer cobertura? Acho que talvez sim, né, porque se for só o bolo de cenoura, eu não vou querer comer direito. Aí, que ali nós trouxe, né, o achocolatado na feira, aí nós faz qualquer coisa. E outra coisa, gente, é... Eu coloquei a cabacinha pra cozinhar, só que eu não sabia que tinha que ficar mexendo toda hora. Aí na hora que eu fui procurar a receita, né, do bolo, porque já tem a receita aqui no canal, só que mesmo assim nós sempre esquece. Aí nós fomos procurar, eu fui procurar pra poder anotar, deixar anotado. Aí começou a subir um cheiro estranho de queimado. Aí mãe foi ver e era a cabacinha que tava queimando. Só que não queimou muito não, ela disse que experimentou e dá pra comer. Tá de boa ainda. Não queimou assim, como não? Quando chegou a queimar, a pregar os temperos do lado da panela. Ah, tá. Ela disse que não queimou muito, não. Ainda bem, né? Porque senão ia acabar assim todinha fora. No caso, foi só os temperos que a pregou do lado da panela só. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, see me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Então, gente, a moça já tá quase pronta aqui, ó. O baião já tá pronto. É, mãe fez o macarrão. Já refogou. Aqui tá com a bacinha, né? E o frango, só é o frango mesmo que tá no fogo agora. Aí, como eu disse pra vocês, mãe fez o bolo de cenoura. Aí eu já deixei separado os ingredientes ali, o óleo, aqui a farinha, né? A cenoura. A cola. A cola mesmo, porque eu anotei aqui no caderno, gente. Tem tanto a receita da massa da pizza quanto do bolo. Aí... Só não separe mesmo o açúcar, porque o açúcar a gente gosta de colocar isso e mãe mesmo vai experimentando a massa. E já tem receita completa no canal, tá bom? Pra quem quiser ver e reproduzir. Não vou falar exatamente o que ela vai fazer aqui. Se quem quiser ver é só ir lá no vídeo do bolo de cenoura. Tem um vídeo só específico disso. E, gente, começou a dar uma chuva...
chuva bem pouquinha, sabe? Vocês não conseguem ver não na câmera não. Quando tá chovendo muito já não dá pra ver direito. E agora tá chovendo pouquinho aqui, não vai dar pra ver mesmo também. Mas aquela chuvinha bem boa, sabe? Aquela chuvinha gostosinha pra dormir, sabe? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever. Gente, mas ainda continua batendo aqui a cenoura. Só que eu vou mostrar pra vocês, ó. Agora engrossou. Agora vocês conseguem ver, ó. Cair na água aí, ó. Agora engrossou bastante. Vocês estão conseguindo ver mais a parte das telhas, né? Que tá juntando. Mas aí dá pra ver de agora. Olha. Eita, coisa boa. Viu a chuva, menino. Coisa bonita. Depois até tempo com calor. Finalmente uma chuva. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something. Olha, gente, ela lembrando o tempo da infância dela. Chuvinha gostosa, sem trovão, sem relâmpago. Eu tava até dizendo pra ela aqui agora que se eu não tivesse naqueles dias que as mulheres ficam, quem tava aí correndo era eu debaixo da chuva. Mãe, aqui, ó, na bicha que mói mais rápido. Na bica. Ah, tempo bom, hein? Até tempo que eu tomei banho de chuva, viu? Ô. Oh. Eu tinha o quê? Eu acho que tem menos de 10 anos. Ah, como eu queria, também tá aí. Mas felizmente não posso, porque eu tô naqueles dias. Tomar o meu banho de chuva, né? Depois fui no banheiro terminar de tomar banho direitinho, né, gente? Até porque acho que banho de chuva não é muito legal não, assim, cientificamente falando, sabe? Mas eu fui terminar de tomar banhozinho no banheiro, tô de boa, né? Deve ter ficado em confusão essa parte do vídeo, gente, por conta que é bolo de cenoura chuva, bolo de cenoura chuva, bolo de cenoura chuva. Mas agora, gente, o bolo de cenoura ainda tá no forno, tá? Eu tô só esperando praticamente ele ficar pronto pra mim poder mostrar pra vocês e finalizar esse vídeo aqui, gente. Ai, que gostosinho tomar banho de chuva. Foi o que eu disse pra vocês, gente. A primeira vez que eu acho que eu tomei banho de chuva, acho que eu tenho menos de 10 anos. Eu nunca mais tomei banho de chuva, gente, por conta que é muito perigoso, sabe? Ficar tomando banho de chuva quando tá relampiando, trovejando essas coisas. Só que não tava. Por isso que eu fui, né? Só começou a relampiar, gente, depois que parou. Porque, ó, acho que agora você não trouxe barulho de chuva nenhum, porque parou já. Aí começou a dar uma relampiada lá longe, não aqui. Mas foi logo depois que eu saí que foi que parou a chuva e começou a trovejar. Mas é, gente, sempre é bom de vez em quando a gente tomar um banho de chuva pra dar uma renovada nas energias que minha mãe disse. Mas aí eu vou esperar o bolo ficar pronto pra me mostrar pra vocês como é que ele ficou, tá? Como eu disse pra vocês, já tem receita aí no canal, então eu não fiz detalhadamente. E como eu disse, também ficou confuso, né? Mas é isso, gente, esse foi o bolinho, tá bom? Esse o bolinho que a gente fez aí. Se mais tarde mãe quiser colocar um brigadeiro por cima, talvez eu grave e coloque no próximo vlog, eu não sei. Mas aí eu vou ver, né, gente, ao decorrer do dia, o que vai acontecendo. De tarde eu vou estar muito ocupada com meus trabalhos. Mas aí eu vou vendo o que eu vou fazer no decorrer do dia, tá bom? Gente, o bolo acabou de ficar pronto. Tá uma delícia, gente, que eu tirei um pedacinho pra experimentar. Pra ver se tava bom. E outra coisa que eu esqueci de mostrar pra vocês, gente, é o frango também. É como eu disse pra vocês, gente, tem um pedacinho de coxa e de asa aqui. Numa frigideira aqui dentro, eu só vou esquentar e comer mesmo. E acho que é isso, gente. Acho que é isso. Então é isso, gente. Esse foi o vlogzinho de hoje, tá bom? Eu ainda vou fazer bastante coisa hoje, né? Que nem eu disse pra vocês, estou com muito trabalho pra fazer. Agora eu só vou finalizar esse vídeo por aqui. Vou dar banho à minha prima, depois vou botar comida de Lili. Depois eu vou editar esse vídeo ainda. Depois eu tenho prato pra lavar e depois vou fazer meu trabalho. Passar praticamente a tarde toda fazendo trabalho. Vou fazer o máximo que eu conseguir do trabalho. Depois, se eu não conseguir terminar tudo, não precisa, gente, o trabalho que eu vou fazer, o professor não deu data de entrega, então eu nem sei muito bem. Só que eu vou fazer mesmo assim, né, mesmo ele não tendo dado data de entrega, eu vou fazer o que eu posso hoje, depois se eu
amanhã eu faço mais e assim vai, gente. Assim vai sucessivamente até eu terminar. Mas é isso, gente. Esse foi o vlogzinho de hoje, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Mas antes de sair desse vlog, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, comenta, compartilha e me segue no Instagram, que tá aparecendo bem aqui na tela e também tá na descrição do vídeo. Tchau, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand.